E aí, pessoal, nesse vídeo a gente vai mostrar o passo a passo de como fabricar uma lareira ecológica. Bom, o primeiro passo vai ser a gente trabalhar a madeira, né? Nós compramos uma tora de 20 por 30 centímetros para poder trabalhar com com a lareira assim bem rústica, uma seção maior para ficar legal. Tô imaginando que vai ficar legal. Então, o primeiro passo vai ser a gente lixar essa madeira. Então, pessoal, essa aqui já é a peça de madeira lixada. Nós lixamos com essa lixa aqui, ó, a lixa para madeira, número 180, tá? Essa lixa aqui, ó. Igual essa aqui não, essa aqui tá nova. Mas, como a madeira já tava bem certinha, não precisou de lixar com outra lixa mais grossa primeiro, não. Então, essa aqui já deu o efeito que a gente tá esperando da madeira, tá? Agora, o próximo passo vai ser aplicar o verniz e colocar as rodinhas. Bom, pessoal, falando das rodinhas, a gente comprou aqui esse modelo de rodinha, tá? E duas dessa e duas dessa rodinha aqui com freio, tá? Essa é uma rodinha que ela tem 5 centímetros de altura aqui no total. E ela suporta até 35 quilos cada uma. A gente pesou a madeira e a madeira tá pesando 68 quilos. Então, vai ser bem mais do que o suficiente para poder suportar a madeira. É um pouco difícil de manusear a madeira nela, ela estando brutona assim, não tem muita pega. Então, por isso a gente vai colocar as rodinhas antes de fazer a parte de cima da lareira. 1, 2, 3, 4! Bom, pessoal, agora é hora de colocar o queimador. E falando um pouquinho dele, a gente comprou na internet. É um queimador de 50 centímetros. E vamos dar uma conferida agora nas dimensões para poder fazer o corte na madeira. Ele tem na parte de baixo 45 por... Vamos conferir. Eu acho que 7 centímetros, isso, 7 centímetros por 3 centímetros de profundidade. Agora é marcar na madeira para a gente poder começar a fazer o corte para poder encaixar, tá? Bom, tá aí a marcação certinha de onde vai ficar o nosso queimador, ó. Agora, partir para o corte mesmo. Vamos usar aí a serra mármore. Bom, pessoal, depois de fazer a marcação principal com a maquita, a gente vai fazer uns cortezinhos para ajudar. Porque a maquita não é a máquina certa, mas é a que a gente tem, né? Então, vamos lá. Fiz vários cortes para ficar picadinho e vamos tentar tirar agora no martelo para ir quebrando a madeira. Bom, depois de martelar, a gente vai martelar mais um pouco. Só que agora com a talhadeira, para poder ir tirando essas sobrinhas e tentar deixar a área mais limpinha, né? A gente precisa abaixar essas irregularidades aí para poder encaixar. Lembrando que a lâmina da serra mármore só tem, acho que quase 3 centímetros, que é o que a gente precisa de encaixar exatamente dentro da madeira e o nosso queimador. Então, agora é talhadeira e martelo novamente.
E esse é o resultado final que nós conseguimos chegar depois de muito trabalho, né? Com a talhadeirinha pequenininha aí, a gente conseguiu alcançar isso aí, ó. Tá bem certo. É só ver, testar o queimador agora e prontinho. Tá no ponto. Bora envernizar agora para poder finalizar. Agora sim, pessoal, nós chegamos no resultado final, realmente, que foi a aplicação do verniz, aplicamos 2 demãos de verniz, e agora é só encaixar o queimador. E uma coisa interessante é para falar sobre essa manta que acompanha o queimador, que ela vem como opcional, mas na realidade, quando você quer trabalhar com uma quantidade menor de etanol ou álcool dentro, ela ajuda a levar o oxigênio para dentro do queimador de forma que o fogo não se apague com tanta facilidade, tá? Então, eu recomendo muito a utilização dessa manta. E a tampinha é no caso de querer apagar a chama. Então, prontinho. Bora acender para ver como que ficou, hein? Bom, pessoal, chegamos ao fim da construção, né, da nossa lareira ecológica. Lembrando que esse é um modelo entre vários que existe no mercado. É o modelo que eu escolhi, que é o estilo que eu mais curto, sim. E antes de fato fechar o vídeo, eu queria deixar alguns pontos destacados que eu acho importante, porque nós estamos lidando com fogo e toda vez que a gente mexe com fogo, a gente tem que tomar alguns cuidados, né? Então, primeira coisa, gente, não deixe a lareira próxima à cortina, a lençóis, né, a tecidos em geral, algum lugar que você possa esbarrar o tecido na chama e vir a começar um incêndio. Outro fator importante é não movimentar a lareira enquanto ela estiver funcionando, porque tem álcool líquido, então no que a gente movimenta, a gente pode derramar esse álcool e também ocasionar um incêndio aí, ou ter pelo menos um transtorno. Outro fator importante é recarregar a lareira, tá? A gente nunca recarrega essa lareira com ela acesa. A partir do momento que cessou o fogo, você vai esperar 1 hora para então recarregar, botar mais álcool e acender novamente. Tem que ter esses cuidados para evitar incêndio ou pelo menos uma bagunça que possa vir a te trazer aí, né? Outro fator importante é deixar o ambiente ventilado, não deixar totalmente fechado, porque é uma queima, é um combustível, nós estamos exalando gás carbônico, então vamos evitar um ambiente totalmente fechado. Mesmo sendo a quantidade pequena de combustível, é bom tomar esse cuidado, tá? Eu vou deixar aqui embaixo um link de um vídeo do Corpo de Bombeiro, que explica minuciosamente o funcionamento e os cuidados que a gente tem que ter a lidar, né, com a lareira ecológica e com o álcool em si, tá? Espero que vocês tenham gostado e bora aí aproveitar a lareira e deixar esse inverno um pouco mais aquecido.